Não. Esse ritmo nosso, não. Porque bebe muito, é muito, muito. Deus me livre. Não tem organismo que aguenta uma gandaia dessa. Tem, não tem. Fala, rapaziada! Como é que vocês estão aí? Tudo tranquilo com os tele? Mais uma vez, Flamengo e Palmeiras se enfrentam, até babando aqui, ó. Pelo Brasileirão, irmão. Duas partidas emocionantes pela Copa do Brasil, onde o Flamengo classificou, jogos polêmicos e agora fechando essa trilogia aí. No Maracanã, em instantes, Flamengo e Palmeiras se enfrentam, irmão. Tem jogo da Libertadores no meio da semana, equipes vão poupar alguns titulares, acho que o Palmeiras vai poupar o Veiga não tá em campo, Felipe Anderson tá lesionado, o Flamengo, pelo que eu vi, vem com seu time titular enfrentar o Palmeiras, quer a vitória, porque o Botafogo perdeu por Juventude por 3-2 hoje pela manhã, o Fortaleza ganhou ontem em casa, enfim, o Flamengo aí quer retomar essa liderança e o Palmeiras precisa da vitória, irmão, para não deixar esse pessoal desgarrar. Então, um jogaço de bola entre Flamengo e Palmeiras. E mais uma vez, aquela secada monstra em cima da porcada. Bem no dia dos pais. Será que o Flamengo é o pai do Palmeiras? É o que a gente vai ver em instantes nesse jogaço de bola no Maracanã. Feliz dia dos pais, rapaziada. Ó, um beijo no coração de todos aí. Um beijo ao meu pai, querido meu pai, palmeirense. Seu Antônio, o Tuca, lá na Praia Grande, ó, beijão pro pai, pra mãe, ó. Queria dar um abraço em vocês aí, mas estou distante aí, mas fica o meu carinho aí a todos os pais desse Brasil e desse mundão afora. Antes da gente começar o react, esse vídeo aqui é patrocinado. Max TV, rapaziada, essa semana tem jogos de Libertadores, você não pode ficar de fora dessa. Assista todos os jogos do seu time de coração, no conforto do seu lar. Tem séries, tem filmes, novelas, desenhos, tem de tudo com a Max TV. E o melhor, hein? Imagem de qualidade, entretenimento de primeira linha. Tem especial para quem é inscrito aqui do canal do Gão Corintiano. Você vai pagar apenas R$29,90. Manda um zap agora, né? Lá pro pessoal da Max TV. Link tá no comentário fixado. E peça o especial de R$29,90. Dizendo que viu aqui no canal do Gão Corintiano. E mais um recadinho importante para você. Você quer ser CLT, irmão. Tá apertado aí com as suas contas. Quer dar entrada numa moto, num carro. Quer financiar. Quer começar um negócio novo, irmão. E aquela grana do FGTS parada no banco. Chama Mais Ágil. A Mais Ágil irá resgatar o seu fundo de garantia com rapidez e segurança. Ó, o WhatsApp tá aqui embaixo, tá no link do comentário fixado, manda um zap, fala que veio do canal do Gão Corintiano, que o atendimento é pronto, os caras vão te ajudar aí, o seu adiantamento de fundo de garantia com rapidez e segurança. E claro, se inscreva no meu canal, deixa o seu like, ativa o sininho, vai Flamengo, vai Flamengo! Valendo no Maracanã, o tempo do futebol! Bora, Flamengo, pra cima dos caras, irmão! Olha aí, gente, chega esse giraia! Rossi, bateu roupa, tira, meu Deus do céu! Já começa esse giraia infernizado, irmão! Um minuto de jogo, os caras já chegam e já deram uma pancada, o cara batendo roupa logo no início da partida, meu Deus do céu! Isso, filho, isso, chama X1! Ai, sobrou, dá-lhe Cebolinha! Everton, filho da mãe, não é possível! Defesa que ele fez, irmão! Que jogo maluco! Começou a mil por hora o jogo no Maracanã, velho! E aí, Arrascaeta, dá lá, Arrascaeta! Isso, vai, Gerson! Nossa senhora, como joga a bola! Que bola, Pedro! Nossa, esse Everton! Como um gato pegando aqui no ângulo, velho! Que filho da mãe, irmão, não é possível! Ele tá com o butico largo, ele tá pegando tudo! Bora, bora! Acelera, acelera, bora, bora! Isso! Nossa, Pedro, que toca! Só fazer! Não entra! Pra fora, irmão, não entra a bola do Flamengo! Só dá Flamengo! Só dá Flamengo! O Palmeiras tá acuado, irmão! E aí? Que bolão! Nossa senhora, vai Arrascaeta! Vai Arrascaeta! Vai Arrascaeta, só fazer! Everton de novo! Que inferno de goleiro, velho, dos infernos, esse Everton, o cara me deixa louco. Olha só a Arrascaeta, olha a defesa dele. Aqui é o Cavirinha, a defesa é o Cavirinha, irmão. Atenção agora na bola parada, atenção na bola parada, bem só ela, nossa. Não, periquitão, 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 mano, não é possível. Quando esse periquitão, mas tá na frente, hein, tá na frente, hein, tá na frente.
que chamar o VAR, tem que chamar o VAR, tem que chamar o VAR. Vá no gol do Palmeiras, hein? Vá no gol do Palmeiras, mais uma vez, a rótula, agora por uma rótula do Bensola na frente, o gol do Palmeiras é anulado. Que sina do palmeirense segue 0-0. Bora. Isso, Luiz Arão, já entrou bem no jogo. Que bolão. Vai, filho, dar um barco, meu Deus, Anderson. Nossa, pra fora. Cê é louco, mano, cê é louco. Final de primeiro tempo no Maracanã, 0-0, Flamengo e Palmeiras vão empatando. Palmeiras começou bem a partida, começou em cima, pancada do Giraia, uma defesa do Rossi. O Flamengo logo respondeu e aí o Flamengo tomou conta do jogo. Mas teve um lance, tá? O lance da possível agressão do Pulgar em cima da Monique Evas, irmão. Foi uma agressão aquilo ali. O Wilton deu um amarelo, mas o VAR tinha que chamar e tinha que analisar, irmão. Tá? Eu acho que o Palmeiras foi prejudicado naquele lance. E no gol do Palmeiras, né? Os impedimentos aí que sempre acontecem contra o Palmeiras. É impressionante. Por uma rótula, o Bensola estava impedido ali no gol do Flaco Lopes. Enfim, 0-0, Palmeiras e Flamengo. Tá com cara de 0-0 esse jogo aí. Vamos ver o que vai dar, hein, Flamengo? Pelo amor de Deus, Flamengo. Tem que fazer um gol aí, irmão. Bora pro segundo tempo. Ai, sozinho, Maurício! Assim como um gato, irmão. Não pode deixar. Não pode deixar, irmão. Não deixa ele chegar, pelo amor de Deus, Flamengo. Já começa com essa lerdice do segundo tempo, velho. Tira o periquitão, Lázaro. Defesa de Rossi. Tira daí. Tira, Flamengo, pelo amor de Deus, irmão. Vocês estão malucos. Da Palmeiras, irmão. Só da Palmeiras. Chega no periquito. Ai, esse Maurício Lazarito. Chega no Lázaro. Nossa senhora, o Flamengo tá pedindo pra tomar, irmão. O Flamengo tá pedindo pra tomar, velho do céu. O que que é esse? Três lances em menos de 5 minutos. Bora, bora. Que bolão de La Cruz. Meu Deus do céu, quando ele ficou. Põe na área, filho. Põe na área, na X1, põe na área. Dali, Everton. Vai, Pedro. Vai, queixada. Tá louco, velho. Tá louco. Vai, Gerson. Ai, furou, só fazer! Vai inteiro, sopra! Feliz Dia dos Pais, porcada! Papai chegou! Ai, meu Deus do céu, tira o cruzamento, Peter sozinho! Defesaça, sai nele, não! Não, não pode ser, não acredito! Que esses caras empataram, tá impedido, chama o VAR! Chama as linhas, traça a linha, chama o VAR, traça as linhas! Tem que traçar as linhas, irmão! Nossa, pior que não tava, o Pinch já tá bem antes, mano! Olha o Pinch, ele tá os caras traçando linha do Pinch! Quer matar os palmeirenses do coração, irmão! Algo que é olho nu, todo mundo vê os caras traçando linha ali! Final de jogo no Maracanã, Flamengo 1, Palmeiras 1, um jogaço de bola, irmão. Jogo bacana, jogo da altura, da grandeza do que é Flamengo, do que é Palmeiras hoje. São duas das melhores equipes do Brasil e do continente sul-americano, irmão. E é o que eu falei lá no Instagram pro torcedor do Palmeiras. Se o Palmeiras tivesse jogado assim, como jogou hoje, exatamente como jogou hoje, na primeira partida da Copa do Brasil, não estaria eliminado. O Palmeiras consegue encarar de igual para igual o Flamengo, que tem o melhor elenco que o Palmeiras. Só que, ao meu ver, o Palmeiras é melhor treinado, só que esse negócio de melhor treinado no primeiro jogo não foi o que aconteceu, porque o Abel errou. Errou na postura, errou na escalação. E hoje o Palmeiras jogou bem. Ao meu ver, o Palmeiras foi um pouco melhor que o Flamengo ainda. Teve as melhores chances, merecia, acho que até um resultado melhor aí que o Flamengo. Mas, né, mas... tem sempre o mas. Essas jogadas de VAR nesse Palmeiras e Flamengo, pelo amor de Deus, mas rapaziada, tem que mudar essa regra. Esses impedimentos, eles irritam a todos os torcedores, irmão. Irritam a todos os torcedores. Não dá mais para praticar esse tipo de impedimento no futebol. Isso tem que ser alterado. E outra coisa, para de comprar a câmera da Texpix. Para de comprar a câmera da Texpix, irmão. Compre equipamentos de qualidade, CBF. O Abel falou antes da partida, né? A CBF é multimilionária, investe em tecnologia. Vocês viram o VAR nas Olimpíadas, irmão, né? Apesar que a arbitragem também nas Olimpíadas, eu vou te falar uma coisa. Mas vocês viram quando o VAR foi acionado, como é rápido. A imagem é clara, a imagem não deixa dúvidas, irmão. Enfim, né? E depois o lance da expulsão, que é a possível expulsão do Pulgar,
Tinha que chamar o VAR, e o VAR atuando mais uma vez no final da partida, no gol do Luiz. Primeiro gol com o profissional do Luiz. Parabéns ao menino aí, né? O Pincher dá uma cabeçada, o Rossi faz uma defesaça, o Luiz faz o gol. E aí também que eu acho chato, o torcedor não consegue nem comemorar o gol no momento do gol. Estão acabando com a emoção do futebol, irmão. Tá ficando chato. Aí demora 3, 4 minutos, aí você tem que gritar gol de novo. E já não é mais com aquela vontade, sabe? Então, cara, tá chato o futebol. As coisas têm que ser mudadas no futebol. O VAR é uma ferramenta que veio para auxiliar, sim. Mas no Brasil tá tudo errado. Tudo errado. A gente tem que começar do zero, começar a fazer de novo. Enfim, 1-1 Palmeiras e Flamengo. Um jogaço de bola, é claro, ficou melhor pro Palmeiras no Brasileirão do que pro Flamengo. Não conseguiu passar o Botafogo, mesmo o Botafogo perdendo, e o Palmeiras soma um ponto no Maracanã, que é um ponto aí pra se comemorar. Enfim, rapaziada, mais uma vez, ó, beijo nos papais aí, um ótimo final de domingo, e que essa segunda-feira comece aí com bênçãos do nosso Papai do Céu. Fiquem com Deus e fui!